Já temos baliza grande, tem dois da baliza. Treino de futebol da rapaziada. É interessante, lindo. Neymar! Alguns campos UM. Tendência a Portugal indisciplina em cima da bola, quer pintar, por tratar-se de 1-1, ou proteger a bola, essa forma subseia. Um grande treino, excelente, interessante. Após os jogos de futebol, inclusive, tem-se havido oportunidades de 1-1, necessariamente entendendo que haver possibilidade para que possa-se passar o adversário. Está um treino interessante. Então, imagina um... Exato. Imagina... um ponto de lança simplesmente com um defesa. Então, a tendência é ver essa possibilidade. Forma passar e marcar gol. Então, treino interessante. 1-1. Joga, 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 joga! Agora aqui, velho!
Riusciamo a tenere rapida, vuol dire bradiglia, Mario. Interessante, deixando ficar aqui os serinhos dos treinos de futebol hoje, 17 de novembro, dia do estudante, dia internacional do estudante. Deixando um pouco, fazendo um pouco de tempo, assistindo treino de futebol aqui no campus UEM, exatamente. Bom, subscreve-se ao seu canal, partilhe, deixe ficar seu like, até o próximo vídeo. Use máscara porque estamos de brinco de pandemia. Leve as mãos e siga outras recomendações de tutela. Revisite o canal, partilhe, forte abraço. Até o próximo vídeo.